Cleel, commander of the Sword Veil. To arms! It's over! It's over! It carries! Oh, look at you go! Well done! Kill! You will not hide from me! Come on! You're done! That's on a swivel, people! Let's get going, of course! My sights. I see through you. It's over. Thanks. Strike through. It's over. Forward. Right. What a cock. Ashes to ashes. And dust to dust. Antes do chá da tarde, ganhei um troféu que é antes do chá da tarde. Good work. Oh, shit.
Presa. É presa. Presa, presa, presa. Puta da guarda, da guarda não quebra, né? Bora, vamos fazer. Bora, faz. Caga para a vazuta. Rosetta,
shall we? It's over! Mariah, I'll cover you! I'll stop them! Not shall live! Shine as one! Hot and square! Unbound! I'm gonna miss the basics, Heads up! On it! All right, sock it to him! Right, Harris! Just grind it. Dropou uma presa. Uhum. Certos itens que só drop se completar no máximo. Eu dropei na outra, ainda não dropei nessa. Dropou? Sério? Ah, então é só. Olha, tenho uma pessoa a assistir. E o Nuno colocou mesmo a partida, cara, no YouTube. Yeah. Esta foi boa para transmitir para o YouTube mesmo. Essa foi. Pode ser verdade, foi mesmo. Queria até ver o Galanzo se a gente ia estar salvando ele agora. Não, achas o Galanzo é fedido. O Galanzo é mais fodido. Tá bem. Tirania também não está aqui. Uhum. Até já, né? Fica bem, mano, até amanhã.
coming. Bring your weapons. Imbuing your weapons with power, huh? It's a great success. Живи, Роксер. Алло. Take care.